Olá, Bruno e Sueli. Nosso tema hoje é a luta pelos direitos das mulheres, a igualdade de gênero. Ah, esse é um tema fundamental. Apesar dos avanços conseguidos pelo movimento feminista, a verdade é que ainda existe muita opressão machista. Como esse machismo se realiza? A desigualdade entre homens e mulheres se verifica em casa, na rua, no trabalho. As mulheres, em média, ganham menos que os homens, ocupam menos cargos de chefia e ainda têm que assumir a dupla jornada com o trabalho doméstico. O pior de tudo é a violência doméstica, a violência física e psicológica. O Paraná e a cidade de Curitiba, infelizmente, têm muita violência contra a mulher. Segundo o mapa da violência, somos o terceiro estado e a quarta capital brasileira com o maior índice de homicídios contra mulheres. A prefeitura pode fazer muito em favor da igualdade de gênero. Pode dar apoio às mulheres vítimas de violência, com abrigos, ajuda psicológica, campanhas educativas contra a cultura machista. Levar informação às mulheres que têm de conhecer seus direitos e lutar por eles. E com tudo isso, nessas eleições, vários partidos não cumpriram a cota mínima de candidatas mulheres. Igualdade de gênero. Gente, é pra brilhar.